A startup americana Visor Technologies desenvolveu um capacete capaz de impedir a passagem do novo coronavírus. Chamado de BioVisor, o dispositivo sela toda a cabeça do usuário e tem um visor transparente dianteiro para permitir a visualização. Para a circulação do ar, o equipamento tem um pequeno ventilador com filtro N95. Esse tipo de filtro é o mais indicado contra as minúsculas partículas que ficam suspensas no ar. A empresa criou uma campanha de crowdfunding e tem um plano ambicioso: começar o envio dos capacetes já em 30 de maio para os primeiros participantes do crowdfunding. O acessório custa US$ 171, cerca de R$ 980.